Caraca, tá disparando alto. Só em estar aqui, sentir essa atmosfera, é como a gente do Rio, né? Quando a gente pisa no Sapucaí, sente friozinho na barriga, o coração bater um pouquinho mais forte, mas é maravilhoso. E conta pra gente como é que surgiu esse convite do Boi Garantido pra você vir até aqui a partir. Então, surgiu a partir de um amigo meu que é enredista também no Rio, que ele, já trabalhei com ele na Acadêmica do Salgueiro. E a gente sempre troca muito, conversa, fala sobre. E ele ia saber também do meu amor por Parintins, né? Porque eu era daqueles que ficava vendo lá na Band, assistindo. E estando dentro do carnaval, a gente sabe a importância das pessoas de Parintins pro carnaval carioca. Então a gente lá do Rio dá muito valor a todos os artistas que vão daquele Parintins ao Rio. E quando veio o convite do Garantido pra mim, eu fiquei... Não pensou nem duas vezes aceitar o projeto. Nem pensei que eu falar a verdade, né? E minha esposa, eu tenho uma filha e a minha filha tá com 2 meses, né? Legal. Aí quando ela soube, ela, cara, vai, aceita. Falei, claro que eu vou aceitar, cara. Porque ela ficou ainda preocupada, tipo, de eu não querer vir por causa da neném. Falei, não, cara, tem que ir, porque quando eu a conheci, ela foi passar um dia na minha casa e eu fiquei a madrugada toda vendo o festival. E ela, cara, o que, que você tá vendo? Falei, cara, mas Parintins, cara, ela... Eu nunca ouvi falar, mas falei, não sabe de nada, cara. Eu sou ator e eu sou uma pessoa que, quando eu fico sabendo que eu vou estar em algum projeto, eu me jogo dentro e começo pela leitura. Eu tô acabando de ler um livro do João, que é As Encruzilhadas entre o Carnaval e o Boi Bumbá. E ele conta um pouco sobre o Enredo do Salgueiro de 1998, que fala sobre... Parintins, fala sobre os bois. E eu, quando comecei no carnaval, comecei no Salgueiro, eu lembro lucidamente, perfeitamente, o carnaval que o Salgueiro fez esse ano. E esse intercâmbio, essa troca, um pouco da leitura do livro, falando um pouco disso, vem naquele ano falando um pouco, o carnaval conhecendo os artistas de Parintins, levando o movimento, as alegorias do carnaval do Rio de Janeiro. E essa troca começou um pouco assim, né? Eu, quando me conheço por gente, eu conheci o festival vendo da televisão. Eu vim entrar no carnaval mesmo no Rio de Janeiro como componente em 2007. Mas eu fui ter mais proximidade com o pessoal de Parintins em 2011, quando eu entrei em comissão de frente. Aí eu vi que, cara, é do caramba o que vocês fazem. É do caramba o que o artista de Parintins fazem. Em 2017 eu vim dentro de uma alegoria do Salgueiro e tinha mais 3 pessoas de Parintins dentro movimentando. E eu só aparecia no jurado, então fiquei quase a avenida toda com eles dentro da alegoria. E eu vi o tamanho do trabalho, não só da concepção da escultura, mas de todo o trabalho e da movimentação, que os caras são fenomenais. A bateria da Salgueira, que é Furiosa, ela é muito conhecida pela explosão, né? Sim. E aqui na Amazonas, a batucada do Garantido também tem essa mesma característica. Tu tá ansiosa pra ouvir a batucada do Garantido aqui na Sim. arena? Como uma bateria, a gente quer escutar pulsar, né? Sim. Mas só ontem no ensaio fechado, escutar a batida, aquele pulsar do coração, né? Já dá pra ver que é diferente. Eu falei, pô, cara, no ensaio técnico, eu só não quero chorar. Eu não chorando já tá bom, já conseguindo me segurar. Tu contou pra gente em off que tu tava escondido pra ninguém saber essa grande surpresa que o Garantido estava trazendo pra gente, né? Como é que é estar assim, escondido em um projeto desse? É, pô. Se tu pode também adiantar algo. Então, eu tava escondido, né? Tava aqui na casa, aqui pertinho também do Bumbódromo. Mas eu tava evitando ir na rua. Aí só ia na rua pra comer. Aí eu comecei a levar algumas coisas pra casa pra comer em casa. Mas hoje de manhã eu fui comprar algumas coisas pra casa e passei pra dar uma olhadinha. Nessa olhadinha, já vem um reconhece, vem outro, começa a conversar. Eu falei, meu Deus, e agora? Até liguei pro pessoal, falei, aí pessoal, agora o povo já deve estar ligado que eu vou sair com Garantido. O que eu faço? Ele, ah, cara, pode revelar que a gente vai te levar hoje à noite no Bumbódromo, então o geral já vai saber mesmo. E pra finalizar, com chave de ouro, se você trouxer a grande sorte de ter o título do Garantido, qual seria a tua sensação? Cara, eu nem sei. A gente passou por ali algumas imagens, o pessoal na rua. Eu falei, cara, imagina o Garantido ganhar. 33º título eu aqui. Uma das coisas que também aconteceu, que é legal falar,
que quando eu fechei com o garantido, eles iam emitir minha passagem o mais breve possível, voltar pro Rio. Falei, tá louco, eu vou assistir a apuração aqui, eu tenho que estar aqui. Eles, sério, você quer ficar? Eu falei, claro, eu já tô aqui, eu quero ver a apuração e quero ser pé quente, ser um grão de areia ali, tentando ajudar nesse ciclo do garantido. Galera, tá aqui Demerson D'Álvaro para falar para vocês. O 33º título vai ficar aí no curral do garantido. E ó, eu vou estar na festa com vocês. Tenho certeza que a gente vai botar muita garra ali. Torcida, precisamos de vocês. Grande beijo!